Ai! Gente, vai estraçalhar aqui o negócio. Oi, gente. Oi, Thaís. Tudo bem, Thaís? Oi, tudo bom, Eduardo? Feia não, linda, belíssima, caralho. Belíssima. Eu sou belíssima. Acorda, querida. Acorda, Timanque. Oi, Beto. Quanto tempo, Beto? Como que você tá, Beto? Gente, vamos fofocar? Gente, eu... E o babado? E o babado lá da rainha, gente? Tô passada, gente. Tô passada com o negócio da rainha, gente. Galera, quem quiser jogar, adiciona aí. Eu fixei aí, eu vou fixar o comentário. Vou fixar o comentário, gente. Quem quiser jogar... Ué, meu amor, importa aí o que eu acho, entendeu? Não o que você acha. O que importa é o que eu acho. Se eu sou bonita ou não, eu tenho que me achar. Não você, sua feia. Poque compartilhadora. E você já quis ficar comigo, né, Beto? Você lembra da época que você queria ficar comigo? E eu falei não. É por isso, eu acho, que você levou um fora. Aí ficou nervosa. Poque compartilhadora. Por conta disso. Oi, Thaís, tudo bem? Thaís Vidói. Como que você tá, meu amor? Um beijo pra sua mãe, gata. Um beijo pras POC. Por que não tá saindo som? Tá escolhendo. Ah, tá. Que susto. Um beijo. Gente, mas não teria me bater meta, gente. Preciso de estrelas pra bater meta. Tá triste. As metinhas da mamãe. Gente, onde a Gil falou que tinha aquele negócio de... Tudo pronto? De você vamos fazer essa pergunta aleatória pros outros? Poque compartilhadora. Aqui. Big Beto, obrigado. Oi, Marcel. Onde quer gente, que eu hoje vá, tem... a dor nossa equipe se vai. Hoje tem... O que eu posso falar pra vocês? Hoje tem RP, tá? Hora da minha vingança. Meu Deus, eu tô de lindinha, pude. Gente, manda você nem pra mamãe bater meta, gente. Vamos compartilhar a live. Quem eu quero não me quer. Hoje eu quero ver você, Gabo, é só diluir. Mate! Ai, eu tive que de uma vez. Sim. Minha magia flui livre como os ventos. Yes, bitch. Agora minha caça começa. Agora minha caça começa. O cavalheirismo. Eu amo o cheiro de pólvora no café da manhã. Quem eu quero não me quer. Nem vai querer, velho. Quem vai te querer, mulher? Hora de show, Beto. Tá jogando aí ainda, Beto? Beto, tá jogando Heroes ainda, Beto? Gente, como que tá o Renascido do Dragão está de volta. O Renascido da Beto está de volta. Me dê tá aí, amor. Não é que eu vou carregar, não. A Beto. O que é portuário, mulher? Gente, o que é portuário, mulher? Onde fica portuário? Eu todo. Faz tempo que eu não jogo com seguidor. Vim tratar minha decepção com você. Por quê, Beto? Sua namorada te deu um chute? Sua namorada te deu um chute, Beto? Gente, quem quer jogar, eu deita aí, tá? Os inimigos chegarão ao campo de batalha em 5 segundos. Acabe com eles! Tropas a caminho! Cuidado com a emboscada. Eu não me importo de levar os Paxley da ascensão para a queda. Não existe bem ou mal.
Todos estamos amaldiçoados de uma forma ou de outra. Eu ainda posso senti-lo. Seu calor, seu coração, tudo. Toma. Ficante, Beto. Ô, mulher, tem 7 bilhões de pessoas no mundo, mulher. 1 bilhão só na China, mulher. Vai pra China. Ele vai acordar. Eu sei disso. Ai, oi, Marcel. Obrigado, Marcel, pelo compartilhamento. Gente, compartilha a live. Humilha ela, mulher. Mais humilhada que ela já é, mulher. Nem precisa humilhar ela, não. Ela já é humilhada, mulher. E adivinha quem sofreu? O traído ou o traidor? Até mesmo o tempo se curva diante de mim. Gente, adicionem aí, galera. Deixa 5 reações, se quiser jogar comigo aí, pode adicionar aí, galera. A grandeza desperta a inveja. E a inveja leva à traição. Era pra ter feito live mais cedo hoje, gente, mas eu acabei nem fazendo. A misericórdia é para os obedientes. Inimigo eliminado. Aliado eliminado. Boa tarde, Thiago. Tudo bem, Thiago? Ao derrotá-los com seus próprios truques, eu os deixo realizados. Boa Mais tarde, uma Thiago. Vez. Tudo bem, Caminhando Thiago? Para a luz. Onde você tá, delícia? Lindo, cheiroso, gostoso. Aliado eliminado. Safado, eliminado. O que foi? Toma, vagabundo. Oi, Germano, tudo bem? Germano, cadê as estrelas da mamãe, Germano? O que aconteceu com o seu fundinho diferente? O meu fundinho? Quem se atreveria a ficar meu contra mim? Meu fundinho tá aqui, amigo. Quer ver o meu fundinho? Você quer ver o meu fundinho, Marco? Ô, amigo. Você quer ver o meu fundinho, amigo? Se você quiser, eu te mostro o meu fundinho. Todos estamos amaldiçoados de uma forma ou de outra. Favorecido. Até mesmo o tempo se curva diante de mim. Ai, olha, o Beto mandou estrelinhas, mulher. Vou gastar 8 reais. Eu ainda posso sentir. Que era do busão. Teu calor. Ai, não precisava, amigo. Coração. Tudo. Gastou 8 reais que era do busão, mulher. Viu que a Mutu me deu a única. Quem se atreveria a ficar contra mim? Deu pra você? Não, deu pra mim, né? Porque essa conta aqui é minha. Deu pra gente, né, Marcelo? Deu pra Vou gastar gente, né? Os 8 reais que era do busão. Eita, amigo. Nossa torre. Sanguinário.
Olha, ele não usa transporte público, querida. Tá passada? Tá passada que ele não usa transporte público, querida? Não existe bem ou mal. Quem amou? Cuidado com a emboscada. Eu não uso transporte público. Ele vai acordar. Então tá, né, eu gata? Sei disso. Então tá, né, Mori? A grandeza desperta a inveja, e a inveja leva à traição. O que for preciso. Oi, Tupão, oi, Yasmin. Oi, Wendy, meu amor. Mais uma vez. Oi, caminhando gente. Para a luz. Ai. Poque compartilhadora. Saudade também, amor. Vamos jogar, amiga? Eu não me importo de levar os Fastley da Ascensão para a queda. Ai, que calor. Nossa senhora, gente, que não está tão calor. Inimigo eliminado. Salve, ADM, tudo bem? Obrigado. Ao derrotá-los com seus próprios truques, eu os deixo realizados. Vamos jogar o Endel. Vamos jogar o Endel pra mim te afundar? Vamos, Endel, pra mim te afundar. A vitória gente, é oi, sempre minha. Marcos se mudou e é built. Eu te falei ontem o motivo. Acho que você foi a primeira pessoa a saber. Eu não gosto muito de expor minha vida, gente. Eu não gosto muito de expor. Cuidado com a mas depois, mais pra frente, eu falo pra vocês o que aconteceu. Eu não gosto muito de expor a minha vida, mano. Eu gosto de fazer live e sair fora, tá ligado? E adivinha se você quiser, ah, Gabo, pessoa pública, tal. Mas eu não sou conhecida ainda pra ficar expondo a minha vida, tá ligado? Eu não gosto muito disso. Eu tô mó bonito na câmera. Ufa. Preciso comprar aquele azul, sabe? É, azul, porque o que tá aqui... Não tá vendo muito. O que for preciso. Na minha mãe, gente. O ID tá aí. Aí a gente falou que ele quer saber. Depois eu conto, gente. Mas a gente... Ao derrotá-los com seus próprios truques, eu os deixo realizados. O que aconteceu com o teu estúdio? Pegou fogo. Eu tô montando outro. Depois eu mostro pra vocês, gente, como que vai ser. Mas primeiro eu tenho que construir o babado aqui, entendeu? Cuidado, eu vou mostrar pra vocês como que vai ser, tá bom? Até mesmo tempo se curva diante essa de mim. Essa câmera parece um ano mais novo. Teu rabo. Deu rabo, mulher. Sumiu ontem, feia. Hoje vai ter RP. Vou jogar a marca. Você tá construindo no seu quem se atreveria a ficar contra mim? Yes, bitch. Oi, Johnny. Tava esperando RP de milhões, hoje vai ter, mulher. O RP, calma, galinho. Vocês estão gostando mesmo de RP, né? Eu ainda posso senti-lo. Seu vou calor. Cozinha, breve, seu amor. Coração. Breve, breve. Tudo. A misericórdia é para os obedientes. Eu também. Graças a Deus também, não aguentava mais.
Hoje vai ter um RP. Vocês estão gostando do RP, né, gente? Ainda bem. Mais uma vez, caminhando para a luz. Ô, mãe! Pra falar a verdade, esperei mais o RP do que ML. Eu não me importo de levar os passos. Mais tarde eu faço, gente. Prometo. Hoje eu vou ficar até tarde com vocês. Tá, um RP. Espero que vocês acompanhem. Vaca ordinária. Meu amor. Eu vi um pouco da RP na terça, porque é tarde, eu preciso dormir. Povo que vi, eu amei você de GP, é muito engraçada. Uma fase forte do game, né? O quê? O DM. Depois, gente, depois eu filmo pra vocês como que vai ser. Por enquanto ainda, não tem nada confirmado, tá? Eu vou montar um outro babado aqui, e aí vai ficar babado. Por que a Valentina quer destruir a família dela? Não sei, né? Por causa que eu acho que o povo ficou com a herança da avó dela, eu acho. É o que o povo só briga por causa disso, por causa do dinheiro, né, mulher? As pessoas não só ligam pra dinheiro hoje em mal. Dia. Nossa torre está sob ataque. Ai. Nossa torre foi destruída. Todos estamos amaldiçoados de uma forma ou de outra. Eu vi, a Bettina morreu, mulher. Eu postei aqui na página. É, mas teve gente minha. Que não gostou, não, que eu postei, gente. Todos estamos amaldiçoados de uma forma ou de outra. Como se atrevem? Ai, a reptiliana morreu, né? Gente, minha câmera. E minha câmera aqui? Que de repente. Nossa torre foi destruída. Bugou. Late game lá, ela espancando o útero, querida. Laila espancadora. Nossa torre está sob ataque. Inimigo frenético. A torre da base está sob ataque. Inimigo eliminado. Dupla eliminação inimiga. Nossa torre está destruída. A Dani está carregando. Nossa torre, a torre da base está sob ataque. Poc compartilhadora. Obrigado pelo compartilhamento. Obrigado, gente. A grandeza desperta a inveja, e a inveja leva à traição. A torre da base está sob ataque. Oi, Jesus, isso é verdade. Gabói, reparei uma coisa, mas vou deixar em off. Acho que você já é esperta, né, de cima. Eu acho que a de cima Poc já é mais compartilhadora. Eu pensei que fosse o mundo acabar quando a rainha morresse. Mulher, mas você acredita que eu tava assistindo televisão? A vitória tava assistindo é televisão, sempre tava minha. Lá no TikTok e tal, tava tendo uma entrevista ao vivo, né? Porque falou. Não sei se foi da minha cabeça, loucura, sei lá, se foi. Não existe bem ou mal. Aí a mulher falou assim, a mulher falou bem assim, agora a gente vai viver mundos obscuros. Tipo, na minha cabeça, não sei. Obrigado, Deepice, pelo gank. Não sei se foi da minha cabeça o que aconteceu, o que deixou de acontecer. Não sei se foi espasmos, não sei, loucura, retardadice da minha cabeça. Mas eu parece que ouvi a mulher falando isso, sabe? Agora, não sei se foi da minha cabeça, loucura. O traído ou o traidor? Não sei se foi loucura da minha cabeça, o que foi, gente?
A torre da base está sob a nossa torre. Inimigo eliminado. Ah, já sei. Ai, ele gente, vai acordar. Eu sei. Sério? Disso. Vamos jogar juntas, Wendel? Amiga, vamos jogar juntas. A Gil vai jogar também. Não importa de levar jogar, os cosplay da ascensão. Salve, Jipice. Obrigado pelo gank. Cuidado com a embuste. Gente, tô jogando com o pessoal aí. Eu já tô Glória Mítica, tá, gente? Quem quiser jogar aí, quem vou tentar carregar. A ficar contra mim. Tu é de qual cidade? Caraguatatuba, São Paulo. Uma cidade do Jipice. O Jipice mora aqui do lado de casa. Inimigo lendário. Aliado eliminado. Dupla eliminação inimigo. Mano, a Layla, ninguém vai parar mais Layla, não. Já era. Eu ainda posso senti-lo. Seu calor. Seu coração. Tudo. Gabo, no GTA dá pra dois homens fazerem amor? Dá, amor. Lógico que Daniel, que dá. Eu tô na Space, amiga. Qual que tu tá? Lógico que dá, mulher. Do lado você não me chamou pro churras. Mais uma vez. O que for preciso. Até mesmo o tempo se curva diante de mim. Misericórdia é para os obedientes. Ai, que merda! Toque, eu só meu fui. Amor. Não é toque, é Space, mulher. Ah, mas eu jogo toque também, amigo. Eu jogo na toque também. Eu jogo na Tóquio também, eu gosto da Tóquio. Mas eu queria entrar numa que tivesse whitelist, cara, de verdade. Eu queria uma que tivesse whitelist. Gente, quem não tem o meu TikTok, segue eu lá, da Boy Games. Ô, Jipice, me chama pro churrasco aí. É, gente, me segue lá que eu vou falar, vou dar umas opiniões lá pra vocês. Vou postar aqui também no Facebook, mas segue lá, gente, no TikTok, gente. Da Boy Games, que eu vou começar a postar conteúdo lá também, tá? Sobre builds, sobre melhores magos, sobre como subir gelo, essas coisas tudo. Mais uma vez. O TikTok acabou em games também. Todas as minhas redes. Segue no Instagram também, segue, Mamacita. Mamacita 123, o meu Instagram. Reúnam-se! Mano. Você joga na toca, Vitorugo? Eu não me importo de levar os Paxley da ascensão para a queda. Mas lá no outro também não tem regras, na Space não tem muita regra, amigo.
Knife Face também não tem muita regra, amigo. Como se Knife Face tivesse muita regra, né, mulher? 2/9 de Clint. Ok. Ok. Cadê o Beto? Cadê lá número 1? É a Britney Spears. Ah, eu gosto da Space, amiga. O Space é legal também. A Toque não tem muita coisa pra fazer lá. Tem bastante dinheiro na verdade. Como se atrevem? Ai, acho que vou dar Danger Sabadense a cara. Vai na Danger, Vitor? Ai, eu gostava tanto de lá, mulher, as quintas proibidas, meu pai. As quintas proibidas, Vitor Hugo. As quintas que eram proibidas. Aí, gata. A pratinha. Aí, Agui, pratinha. Vocês adicionaram, galera? Aí. Calma aí. Vale insuportável, late game. Cara, não acho. Não acho o late game do Vale tão insuportável assim. Ai, esse Marcelo adiciona um monte de random, cara. Meu Deus. Ai, se o Raid não tá online, tem alguém online aí? Mulher, você tava sentando na Space, gente. Space, ó. Assim que escreve, ó. Space. Gente, é na Space. Eu sou a névoa que paira sobre o mal. 1, 6, 9, 3 e 4. Gabói, qual a verdade de eu já ter te visto a Gabói, mas não conhecia a lenda ainda? Vitor, algumas possibilidades, viu? Não vou mentir. Algumas não, acho que várias. Várias. Não sei quantos anos você tem, né? Na verdade, né? Porque eu já tô velha, então eu não sei. Eu não sei quantos anos você tem na época que eu ia, né? Eu não sei se você ia na época que eu ia. O que rolou? Cheguei agora, não esperei lá. Ai, Valmilson, hoje tem, Valmilson. Ontem não deu, amigo. Na DG eu tenho história, é medo de chegar lá sábado e do nada alguém me reconhecer. Eu conheço o gerente de lá, amiga. Não sei se ele é gerente ainda, hoje em dia. Eu, mas ele era um baixinho, moreninho. Ele sempre me deixava entrar lá de graça. Eu queria meu ponto na época. O prazer é meu. Ah, então, não, acho que não, Vitor. Na época você era de menor, eu acho. Eu acho que na época você era de menor, Vitor. Para mim, amiga, direção, eu acho que não é tudo que importa. Mas então, amigo, eu vou fazer uma tour. Eu vou ver se eu vou pra São José agora, nessa semana que vem agora, fazer meu cabelo. Fazer meu cabelo não, né? Arrumar meu cabelo, esperar a cirurgia passar, as dores passar. Eu sou a vingança. E depois eu subo pra São Paulo pra ver se eu pego algum lugar aí aberto, alguma balada, vamos ver. Aí eu passo, vejo se eu consigo falar com a Yasmin. O cavalheirismo tá morto. E eu depois eu levo a Yasmin pra lá junto comigo. Ela é a namorada dela. Mudou de casa, novos ares. Nossa, novos ares, né? Novos calores. Sim. Você quer ser amigo da Nana? O inimigo. Mas eu não vou ficar nesse quarto, não, gente. Eu vou ficar num outro quarto. Lá de trás. Tudo pronto? Vou reformar primeiro. Vou ler muita a sua coisa sorte. Lá. O quarto é grande, mas tem muita coisa lá atrás. Eu sou Yin e sempre serei. Onde não é importa luz, o que aconteça. Também a o trevas. Inimigo está escolhendo.
Chama nós. Tô dando vaga pra apoiador, Pli, mas eu chamo sim. Gato, eu tenho 26. Você é novinha, chamo sim, Pli. Mas se tiver apoiador, eu vou chamar apoiador. Vou dar as tarefas de graça na Danger. Vou beber até a Avril ganhar um Grammy. Ô, mulher, então beba o ano todo. Porque olha o roubo que é naquele Grammy, meu amor. Eu não aceito ainda que a Katy Perry não tenha ainda um Grammy. Não aceito, gente. De verdade, eu não aceito, cara. O fogo da batalha. Eu não aceito que a Katy não tenha Grammy ainda. A Katy e a Perry. Ai, mulher. Avril Lavigne, eu vou coisar até o outro lá ter um Oscar. É, e a Ben não tem um AOT, só tem aqueles prêmios de RB. Ai, o Grammy, gente. Eu queria tanto que... Gente, eu não sei vocês, gente, mas pode me criticar, foda-se, não ligo. Mas eu sou muito fã da Kate, gente. Gente, eu sou muito fã da Kate, velho. Gente, eu sou muito fã da Kate. Da Katy Perry. Ainda mais daquela vibe de Firework, quando era essa vibe assim, Firework, que era babado. Os inimigos chegarão ao campo de batalha em 5 segundos. Acabe com eles! Tropas a caminho! Linda. Quem é essa figura de reais? Nossas vitórias serão ilimitadas. Meu Deus, olha essa Nana jogando. Como uma marionete, você está totalmente sob meu controle. Estar sozinha nunca foi um problema pra mim. Ai. Vamos almoçar! Vamos almoçar, mamãe. Sim, mamãe. Guerreiros orientais. Mas eu não vou ficar nesse quarto aqui, não. Vou ficar no outro, gente. Fez nem bota, moleque de rotação. Ela não sabe nem jogar isso, não, moleque. Isso aqui era pra ser épico. Todo mundo tem o direito de assumir o seu verdadeiro. Bem feia. Tutupão ou Luísa? Vou ficar aqui, amor. Não vou sair daqui. Inimigo eliminado. Uau! Eliminado. Dupla eliminação inimiga. Só perco. Ai, Mikael. Sério, Mikael, beleza. Segue aí, pra você aprender a jogar. O inimigo abateu a tartaruga. Delícia, você vai ver o delícia, gato. Mano, que moleque horroroso, Jesus. Na casa da minha mãe, doida. Ai, que coceira no meu chibio. Sua vida é inútil, mas eu vou tirá-la mesmo assim. Bem jogado. Mas eu já sigo o bicho. Boa.
Estar sozinho nunca foi um problema pra mim. Todos vamos voltar para onde pertencemos. Gente, compartilha a live aí, deixa o like. Deixem minha vontade dominar o mundo! Nunca olhe para trás se você não tem nada a lamentar. Neutralizado. Sua vida é inútil, mas eu vou tirá-la mesmo assim. Aliado eliminado. O futuro das terras do Rio Cádia está nas nossas mãos. Depilou a Sheila, não, mulher. Reúnam-se! Reúnam-se! O inimigo abateu a tartaruga. Vamos almoçar? Nossa torre foi destruída. Tô travado no misto B. É. Vai continuar travado no misto B, amor. Gente, deixa eu jogar aqui no negócio pra carregar. Ai, que guerreiros barulho. Cadê o wall? Nossa torre. Calma aí. Sob ataque. Reúnam-se. Manda que seja comida, mãe. Na gaveta, qual gaveta? Aliado eliminado. Todo mundo tem o direito de assumir o seu verdadeiro. Deixem minha vontade dominar o mundo! Todos vamos voltar para onde pertencemos. Nossas vitórias serão ilimitadas. Nossa! Ufa, até que fim, né? Como uma marionete, você está totalmente sob meu controle. Tô louco. Vou colocar meu coisa pra carregar, gente. Do lado de cá, a vida é bonita. Mais tarde eu vou fazer um repetido de milhões de outros programas. Hoje eu quero dar minha Sheila. E aí, gata? Ai. Ai, o celular deixa aqui. Pronto. O bot fez a play. Sério? Vou não, Vitor Hugo. Nana não merece ganhar, não, filha. Nana não merece ganhar, não, mulher. Estar sozinha. Mulher lenda como um feito ainda, né? Bom jogo. Nossa torre foi destruída. Lenda como sempre, lenda. Nossa torre está sob ataque. Fazer um vídeo para eu postar no meu canal. Pra... Que canal? Aliado eliminado. Nossas, deixem minha vontade dominar o mundo!
Nossa torre está sob ataque. Ô, mulher. Não tá carregando nem você. Sua Marta, vida é inútil. Você mesmo, Marta, mas eu vou tirá-la mesmo assim. Quero saber como você vai me carregar, mulher. Tanto que você não carrega nem tu mesmo. Essa cadeira aqui é horrível, meu Deus. Ai, tem que passar um WD nessa cadeira aqui. Só por Deus. Lenda é triste, verdade. Nunca olhe pra trás se você não tem nada a lamentar. Vocês estão falhando, guerreiros orientais. Deixem minha vontade dominar o mundo! Nossa tua! Todo mundo tem o direito de assumir o seu verdadeiro eu. Queimação, Naloi. Ô, John, pelo amor de Deus. Queimação, Naloi, mano. Meu pai, eu completa. O futuro das terras do Rio Cádia está nas nossas mãos. Johnny, por favor, né, Johnny? Vamos combinar uma coisinha, amigo? Como uma marionete, você está totalmente sob meu controle. Boa noite, amor. Tudo bem, Thomas? Vamos combinar uma coisinha, amigo? Vocês estão falhando. Vamos combinar uma coisinha, amigo? Por favor. Meu Deus, fazer queimação na moinha, mulher. Meu Deus. Ô, gente. Inimigo sanguinário. Ô, meu pai eterno. Ô, Jesus, me abençoe a alma dessa Yagi. Fazer queimação na Loi, gente. Ô, mulher, pelo amor de Deus, Johnny. Fala sério, mulher. Queimação, tá doida? Tenho o direito de assumir o seu verdadeiro eu. Estar sozinha nunca foi um problema pra mim. O que agora ela tenta com os pisoquês? Nem ligo, Mikael. Nem confiança. Não vou fazer questão de descarregar esses lendas não, mulher. Tô louca. A torre da base está sob ataque. Que luta, hein? A torre da base está sob ataque. Ele, por isso, o único mago que eu uso é Ciclopes. Ah, eu amo Ciclopes. Neutralizado. Tá na live certa, amor. Tá na live da mais gostosa, amor. O futuro das terras do Rio Cádia está nas nossas mãos. Aliado, a torre da base está sob ataque. Nunca olhe pra trás se você não tem nada a lamentar. Lógico, bebê, lógico. Cara, Ciclopes é muito bom, velho. Sua vida é inútil. Eu vi Ciclopes ontem, mas eu vou tirá-la mesmo assim. Lógico que vai ter RP, mano. Com certeza. Nossas vitórias serão ilimitadas. Eu não sou pra play com nenhum boneco, mas jogo bem com qualquer rota, principalmente de Kufra. Não tô gostando de jogar. Não tô gostando de jogar contra este. Ai, o eixo? Ai, gente, essa cadeira tá fazendo um barulho do cão! Como uma marionete. Você está totalmente sob meu controle. Tô não, amigo. E nem vou entrar, viu?
Eu não vou entrar no Discord hoje não, amigo, porque eu tô com... Sei lá, tô com um problema no ouvido, cara. Eu acho que de tanto de ficar com fone de ouvido, tá começando a doer o meu ouvido. Ah, esse tanque é o ó. Gente, manda estrelinha pra me bater meta, gente. Pelo amor de Deus. Manda estrelinha pra mamacita, não aguento mais. Morar de aluguel. Sua vida é inútil, mas eu vou chegar lá mesmo. Todos vamos voltar para onde pertencemos. Meu Deus, o Wim morreu ainda. O Wim morreu ainda. Eu e mulher, o Ares pegou Glória também? Eu acho que não. Eu acho que não. Eu acho que o Ares não pegou Glória, não. Derrota. Não é não, amigo. O que é isso aí? Meu Deus. Fala, moleque, é horroroso. Quem é Rainha Escarlate? É a seguidora? Quem é Rainha Escarlate? É a seguidora? Gente, tem que vir aqui na live, gente. Aí, sim, mulher. Gente, essa cadeira... Ô, mãe! Essa cadeira aqui tava pura sucata. Essa cadeira tá fazendo muito barulho. Essa cadeira gamer aqui... Um inimigo. Ô, mãe! Olha, tinha um cabo azul aqui. Só não sei se... Acho que não vai até aí, eu acho. Um para cabo mim, azul. Diversão é tudo que importa. Será? Oi? Não, tá de boa por enquanto. Eu quero ver na hora do GTA pra ver se vai travar. Que uma... E sempre serei. Não importa o que aconteça. Da minha mãe a cadeira, gente. Tadinha, precisa dar uma televisão pra ela, gente. É a televisão, gente, precisa dar uma TV pra ela. A televisão dela tá com uma mancha imensa vermelha assim. E tá travando a internet. Nossa, eu a controlo. Eu tinha dado uma TV pra ela. Por que tu tá fazendo live na casa da tua mãe, madrinha? Depois eu explico, gente. O tempo não espera por nenhum homem. No Instagram eu explico, talvez. Talvez, né, se eu esteja... Se eu estiver com vontade de falar. Do lado de lá, a vida é tranquila. Por favor, escolha o melhor. Viver é enganar a morte. Os oceanos do sul pertencem faz a um mim. Faz um pix de 100 que eu falo. Faz um pix de 100 que eu falo. É o segredo gamer. Ai, que preguiça. O inimigo está escolhendo. Ai, Jesus amado, que preguicinha. Olha essa cadeira. Olha a cadeira. Calma, não fez. Calma. Olha a cadeira. Gente, tá faltando lubrificante nessa cadeira. Meu sangue e fé. Olha isso. Até o dia da minha morte. Olha isso. Ô, mulherzinha. Onde estaria minha pra mamãe, Camila? Bater neta. Eu sou o Optimus Prime, o líder dos Autobots. Do lado de lá.
Tudo pronto? O povo tudo voando com a morte da... Com a morte da rainha, gente. Credo, olha o que o menino escreveu. A rainha Elizabeth era a única que conhecia os sons dos dinossauros. A rainha Elizabeth conheceu Eva e Adão. É verdade, né? O marido dela tinha falecido. O mal e culpa são os melhores amigos do mundo! Do Supremo de Ferro, ossos de aço. Nossa equipe está escolhendo. A casa tá muito porosa. Ô, mulher, compra outra então, merda. Essa cadeira aqui é a que eu usava, gente. Vocês lembram no começo da carreira? Não sei que carreira, que não tem nem carreira ainda. Essa cadeira aqui gamer, gente, é aquela que eu usava bem antigamente. Vocês lembram? Quem lembra? Quem lembra dessa cadeira gamer aqui? Ó, gente, na hora do GTA, eu vou tentar não fazer hoje besteira. Mas a rainha não vai ouvir o Motomami, delícia. Eu vi, mulher. Eu vi. Não tem croma aqui, mulher. Gente. Ai, gente. Eu não sei se ela é boa ou não, entendeu? Eu não conheci ela pra saber se ela é boa ou não. Eu não fiz parte da vida dela pra saber se ela é boa ou não, entendeu? Eu fiquei sabendo de uns babados aí, não sei se eu posso falar no Facebook, mas eu fiquei sabendo de uns babados aí, de rituais, de criança. Ai, mulher, arrasou. Ai, vou comprar já a marmitinha do dia da semana. Os inimigos chegarão ao campo. Ajudar a gatinha a comprar uma marmita. Obrigado, mulher, manda 30. Ai, gente, pelo amor de Deus. É, mas eu acho muita maldade, gente. Não importa o que a pessoa fez, eu vou te fazer. Ela vai pagar, entendeu? Aqui, ou não sei na onde, mas vai pagar. A Lady Di espera ela, mulher. Existe uma rainha mais bonita do que eu? Ninguém tem o poder de controlar o mar. Somente um. As ondas do oceano acalmam tanto. É. Eu fiquei sabendo dos babados. Todos esses belos corpos. Gente, eu fiquei... Obrigado, Wellington. Eu fiquei sabendo de um babado de rituais. Já tem a marmita, então vou mandar o da Suquita. Já tem a marmita, agora vou mandar o da Suquita. Eu não tomo Suquita, amor. A minha misericórdia. Só tomo Tang. Hoje em dia eu só tomo suco natural, gente. E eu tomo bastante ômega 3, por causa da minha osteoporose. Pare. E ouça as minhas lindas canções. Inimigo eliminado. Aliado eliminado. Dupla eliminação. Aliado eliminado. Salve, Guilherme. Gente, manda estrelinha pra mamãe, gente. Inimigo eliminado. Nossa, tô longe de bater meta ainda, meu Deus. Ataque e ataque. Tô longe de bater meta ainda. Né, o surto aqui. Você está sufocando? Sinta a ira dos mares! Sinta minha açúcar na sua boca. Sinta. Todos esses belos corpos despedaçados pelas ondas do oceano. Ninguém tem o poder de controlar o mar, somente eu. Dependendo da sua dieta, Coca-Cola zero vai benefício pro suco natural de laranja. Aham, deve ser. Acalmam tanto.
Gabá, você sabe quando será o próximo ticket do evento do dragão? Não sei, tem que esperar a Arisu chegar, porque ela que sabe. Ela é o próprio dragão, aí tem que perguntar pra ela. Gente, e essa skin da Kagura, amores? Mores, e essa skin da Kagura? Meu Deus do céu. É um surto ou é verdade, gente? Gente, é um surto ou é verdade isso da skin da Kagura? E do Zong? Gente, porque, gente, explicar pra vocês, não sou eu que posto, tá? A minha fã e barra moderadora que posta pra mim as novidades da ML, gente. Antigamente era a Mary que postava pra mim, sempre. Você agora é a minha filha, entendeu? É a Yasmin que posta pra mim agora, gente. Aliado eliminado. Gente, é muito linda essa skin. Existe gente. Uma rainha mais bonita do que eu? Sanguinário. Muito bem. Todos esses belos corpos despedaçados pelas ondas do oceano. Vai ser não, mulher. Ataquem a tartaruga. Fica a ira dos mares! Pare e ouça as minhas lindas canções. Você foi eliminado. Na minha nova vida. Voltamos a Layla. Gente, a Dandalayla, meu Deus! Eu comprei Kagura, mas achei difícil de usar. Meu Deus, gente, Kagura é muito fácil de usar, gente. Kagura é a boneca mais fácil de usar do mundo. Ela é fã, gente. Você também pegou a edição, Marta, mas você não postou nada? Não vi você postando nada. Quem tá postando é a Mary. A Mary, a Yasmin. Não vi quem tá postando, Marcelo. Gostosa gamer. Fica com ciúme, né, Marcelo? Eu te mando um nude na minha bunda. Você está sufocando? Certo. Depois que eu depilar, né? Da própria Amazônia. Me louve. E você receberá a minha misericórdia. Porque eu não fico vendo muito na página, Marcelo. Fica a ira dos mares! Dupla eliminação. As ondas do oceano acalmam tanto. Inimigo impune. Marcelo também posta, amiga. Ele falou de vez em quando. Arrasa, com duas pessoas tá ótimo. Ninguém tem o poder de controlar o mar. Somente eu. Eu dou um beijo na boca de vocês dois, tá tudo ótimo. Aí vocês param. As ondas do oceano acalmam tanto. Sanguinário! Gente! Gente, a Lara levou algum buff? Mano, a Lara levou algum buff, gente? A Lara tá muito boa! Estou a caminho. Qual a diferença, ô Mikael, de ser saudável e de ser fitness? E de não ser? Eu não. Aí você vai ver o tanto de açúcar que tem, Mikael, nisso daí, meu amor. Você pensa que só porque é zero não tem milhões de açúcar, não, besta? Vai nessa. Ninguém tem. Vai acreditando nisso daí, Mikael. Vai acreditando, besta. Vai. Vai acreditando, vai acreditando. O inimigo já apareceu. Seu time destruiu uma torre. Oi, Pablo. Ah, o Pablo é o Nine.
Ai, Nine, deixa eu te mamar. Ai, não pode falar isso na live. Ai, Pablo. Como que você tá? Gente, sem briga vocês dois aí, hein? Toma, Lios. Cala a boca, sua porra. E você receberá a minha misericórdia. Pode falar isso em live não, meu amor. Como que você tá, Enem? Você está sufocando. Glorioso. Tô ótima. Eu não preciso. Pois é, meu irmão é personal trainer formado em educação física e é o único cliente que toma Coca Zero. Tá, amigo, mas ele não toma Coca Zero toda hora, amigo, entendeu? Tu vai tomar Coca Zero. Vou pra academia, vou tomar Coca Zero. Vou voltar da academia, vou tomar Coca Zero. Gente, não existe isso de tomar Coca Zero. É muito açúcar, amigo. É muito açúcar no sangue, você tá louco? Na verdade, eu nem gosto hoje em dia mais de café com açúcar. Eu gosto do suco com adoçante. Gosto tudo com adoçante hoje em dia. Eu tinha que pegar um personal trainer pra poder treinar todos bastante e ficar fit. Despedaçados pelas ondas do... Mas é a preguiça gamer, como fica? Ô, mãe! Pare e ouça as minhas lindas canções. Bem jogado! Reúnam-se! Tentai-o! Jesus. Ai, gente. E esse buff na Natália, gente? Meu Deus, gente. E esse buff da Natália? Gente, esse buff da Natália. Pelo amor de Deus. Qual? Gente. Qual? Olá, meu amor. Olá, Mati. Olá, meu amor. Como que tu... Como que tá aí? Ai. Breve, Yuri, breve. Vou montar de novo. Breve. Existe uma rainha mais forte. Você tá focando, ô Yuri? Eu. Olá, meu amor. Olá, que tá? Bem feito. O Wan merece, meu amor. O Wan e Beatriz merecem. Aliado eliminado. As ondas do oceano acalmam tanto. Dá buff. Mano, meu Deus, dá buff em. Dá buff em Natália, gente. Pra quê? Pra que dar buff em Natália? Mano, Natália tá boa, velho. Natália já tá boa. Minha apoiador, Mati. Me louve. Onde estás? E você receberá a minha misericórdia. Minha apoiador. Me estrejas. Vinda a ira dos mares! Aliado eliminado.
Todos esses belos corpos, despedaçados pelas ondas do oceano. Que ódio dessa luz parando, gente. Pare e ouça as minhas lindas canções. Ah! Ninguém tem o poder de controlar o mar. Somente eu. Inimigo eliminado. Meu Deus, caiu bem na minha onda, mulher! Você está sufocando? Gente, mas eu não entendi esse buff, não. Muito bem. Todos esses belos corpos, despedaçados pelas ondas do oceano. Ninguém tem o poder de controlar o mar, somente eu. Dos emblemas? Foda. Credo! Meu cu! Repreendido. Tá repreendido, em nome de Jesus, tá repreendido. Repreendo, quero fazer propaganda de político nenhum, meu amor. Tá pagando? Tô louco. E você receberá a minha misericórdia. Seu time destruiu uma torre. Sai fora, propaganda política. Tá nenhum dos dois partidos, tô louca. Existe uma rainha mais bonita do que eu. Ai, que delícia. A propaganda ajuda a pagar meu salário. Ai, propaganda ajuda a pagar meu salário. Salário, ó. Propaganda ajuda a pagar meu salário, Leon. Não é muito, né? Mas ajuda, pelo menos. Não é muito a propaganda, mulher. Mas pelo menos te ganha um pouquinho, né? É sobre isso, tá tudo bem. Eu achei fácil essa. Eu sou de Vênus, você é de Júpiter. As pessoas não estão me adicionando. Depois fala, ai Gaboy, chama o seu seguidor. Carregou por quê, mulher? Eu não vi. Ai, credo, Mikael. Ai, gente, se aparecer aí, vocês podem pular o anúncio, viu? Se aparecer aí, vocês podem pular o anúncio, viu? Gente, e o Renato gostava do Bozo, hoje em dia não gosta mais. Ai, vamos parar de falar de política, porque automaticamente a gente gosta de um partido e a gente gosta de outro partido. E eu não quero ser porra nenhuma, eu queria que mudasse tudo isso. Queria que não fosse nenhum nem outro, mas já que brasileiro ou é esse ou é aquele, meu cu. Não quero falar de política, não quero falar de nenhum dos dois, entendeu? Não quero falar de merda nenhuma de política. Eu queria que fosse outro, né? Eu gostei daquela mulher lá que ia dar um salário de 5 mil para adolescente, seria luxo. Porque aí eu pegaria meu sobrinho, pegava 5 mil pra quem? Pra mim, não pra ele. E é sobre isso, tá, e não tá tudo bem, entendeu? Não tá nada bem. Oi, Rani. Qual é o barro? O barro de hoje, mulher, é o bafo da Rainha Elizabeth. Ai, porque tipo assim, ai, tem gente que concorda, a gente não concorda. Tem coisas que eu concordo, tem coisas que eu não concordo também.
E cada mente é uma mente pensante, meu amor. Então, meu cu não quero saber de nenhum dos dois. Tem vários outros candidatos também pra gente falar, que o povo não fala, entendeu? É, entendeu? Não tô recebendo também. Creta, tá repreendido. Em nome de Jesus. Crem dos padres. Crem dos padres. Vou chamar minha mãe aqui rapidinho. Ô, mãe! Vem, tá no banheiro? Tomando banho? Vem aqui rapidinho. Onde está meu por alvo? Por favor, banir um herói. É verdade, mãe, que a senhora é Bolsonaro? Eu não alivio a dor. Eu Bolsonaro? A quem? Eu. Eu vou levar o carregador pro Marcelo, porque tá sem o carregador, tem como entrar em contato. Ele não vai sair do UPA hoje? A mulher que ligou pra mim, não sei. A mulher que ligou pra mim, ela falou assim, ah, tem como você trazer o carregador do seu esposo aqui, porque ele tá sem carregador, tem como entrar em contato com vocês. Tem que te levar? O inimigo está banhando. Você que sabe. Quiser me levar? Não, só vou levar o carregador e a gente vai embora. Tá, peraí. Eu não posso ficar lá. Tá. Gente, acho que eu vou ter que sair da live. O tempo daqui a pouco. Não espera por nenhum homem. É, eu e a Cris estamos esperando a pizza. Vamos jogar. Vou ter que levar. Eu voto 69. Para mim, diversão é. Ah, eu votaria naquela mulher, gente. Eu votaria naquela mulher lá. Ainda bem que saí do Brasil e agora moro no Michigan. Ai, Michael, ganhei em dólares. Cadê os meus dólares? Não vi até agora nem uma estrela. Nem R$5 pra comprar um miojo. Obrigado, Mary. Nossa equipe está escolhendo. Eu sou mais que uma arma. Calma aí, gente. Ô, Mar! Olhe para as estrelas. Foque compartilhadora. E encontre o seu caminho. Cadê o João? Não, mas chama o Uber, eu vou ter Uber. Tá. Peraí, eu vou pegar meu cartão aqui. Você quer dinheiro ou quer o cartão? Testando. Alpha está online. Então sabe pra cá? Peraí. Gente, eu calma aí rapidinho que eu vou pedir um Uber pra minha mãe. Escolha um herói. Será que você vai ter que ficar lá, mãe? Vamos lá! Será que você vai ter que ficar lá? Deixa eu fazer uns drifts. Tudo pronto? Vamos nessa! O inimigo está escolhendo. Gente, eu vou pedir um Uber pra minha mãe aqui. Calma aí rapidinho. Calma aí, gente, rapidão. Vou pedir um Uber aqui pra minha mãe. Você sabe a rua do hospital, mãe? Sei não. Vou colocar... É UPA, né? É. É do Indaiá, será, mãe? Vai ficar 7 e pouco, mãe. Vai ficar R$7. Aí eu tenho um monte de medo de passar o meu cartão, velho. De colocar o meu cartão em Uber, gente. De verdade. Gente, eu morro de medo.
Meu cartão não tá passando, mãe. Hã? Meu cartão não tá passando. Como assim? Aquele dia que eu tentei comprar o Power, não foi. Aí, agora também não tá passando de novo. Não, vê o meu da caixa. Pera aí. Agora foi, eu acho. Foi, foi. Ah, mas já paga direto? Foi, aham. Uhum. Uhum. Pronto. Mãe. Gente, calma aí, eu acho que vai ter que anular. Estourou o limite. Eu não estouro o limite de cartão nenhum, amor. Olha, mãe, o carro é LGBT, olha. Não pode não, ó. O que que tem? O carro é LGBT aqui, ó. Tá vendo, ó? Ó, tá vendo? Não fala, viu? Com gay. Não fala. Não pode falar com gay. Gays são perigosos. Ah, o véio tá aqui, ó. Não pode falar com gays. É o carro LGBT. Por que que tá com essa bandeira LGBT o carrinho? Qual o nome do motorista? Tácio. Aí é feio, se fosse bonito eu ia com a senhora. É Tácio, tá vindo no carro prata, mãe. É, tá perto? Tá, do lado aqui de casa, bem dizer, deixa eu ver. É, mãe, mãe, já pode ficar na rua lá já. Na hora que eu voltar, eu ligo pra você pedir. E esse feijão? Eu já desliguei. Deixa eu desligar. Quando eu chegar, quando eu sair de lá, eu peço pra você chamar pra mim ir embora. Tá, você me liga, hein? Tá. O Uber é feio. Ai, gente. Tchau, mãe, fica com Deus. Beijo. Tá bom. Tava pedindo um Uber, gente, a minha mãe. Não tô não, gata. Eu não estouro o cartão não, mulher. Eu não tenho costume de usar todo o cartão, não. Eu não tenho costume de usar todo o cartão, não, doida. Acho que renderam. Ainda bem. Ai, Jesus. Mas é um carro pintado com a bandeira mesmo, GLS. É um carro pintado com a bandeira GLS, gente. É um carro que tem a bandeira GLS. Um inimigo. Ai, Ana Corrêa, normal, né? Facebook. Facebook, gata. Vou de vale. Obrigado, Jade, meu amor. Obrigado, Wesley Nobre. Obrigado, Mary, meu amor. Linda, gostosa, cheirosa, maravilhosa. Eu não obrigado, ouvi Ed, o ator. Uma vez não, eu estourei um cartão, o meu e não sabia por quê. Com saldo negativo, tipo 489. Sério? Eu não gasto, gente. Gente, no máximo, tipo assim, no máximo, estourando eu que eu usei desse cartão aqui, no máximo, estourando, foi R$300, no máximo. Eu não gosto, gente, de dever. Eu odeio dever, gente. Para uma mim, coisa que eu odeio é dever. Não importa. Não consegue ver o meu valor? Passado, Micael. Não, gente, não, eu não fico devendo, não. Ah, esse mês passado agora eu gastei R$300 ou R$400 por aí no cartão. O tempo sei lá, mas cartão de crédito tipo, é muito ó. Tá porque, tipo assim, você compra e depois tem que pagar, entendeu? Eu sou Win e sempre serei. Não, ah, não, Gislene é diferente, gata. Aí é diferente, né? A maioria das coisas, tipo assim, eu passo aqui quando preciso mesmo. Tipo, alguma coisa que eu tô com vontade de comer. Shampoo, condicionador, coisas pessoais, tá ligado? Mas compra mesmo, eu prefiro comprar, tipo, a vista. Sabe, no débito. Prefiro mil vezes. Minha magia flui livre como os ventos. Tenho todas as skins do Vale. Qual é a skin que vocês querem, gente? Por isso não transo, tenho medo de ter filhos. Ai, Micael, pelo amor de Deus, Micael. Transa com Yagi, você não vai ter esse problema.
Ô, Mikael, transe com o Yagi. Você não vai ter esse problema, Mikael. Yagi não vai ter filho pelo Ed. Então, se você der com vontade, come uma Yagi. Come elas, que elas precisam ser comidas. Iron. Adote uma Yagi, Mikael. Adote uma Yagi. Meu sangue ferve e assim será até o dia da minha morte. Eu tenho... Não. Pois é, o filho, eu tenho um neném de 10 meses. Estou grávida de 6. Ah, é verdade, Slane, você falou, né? Cala a boca, marginais! Eu sou uma filha do Vale do Norte. Eu nem juro proteger meu lar até o meu último suspiro. Escolhendo. Cala a boca, cachorro. Cala a boca, Belinha. Sniper pronta. Esperando por um alvo. Mas é, quando eu perdi a virgindade com uma garota, eu nem cheguei. Amor e esperança são as duas melhores invenções. Ai, Mikael, que isso? Não precisa se expor também desse jeito, Mikael. O renascido do dragão está de volta. Jesus. A ex-garota de programa é o médico. Mãe, já chegou, mãe? Já chegou? Chegou onde? Lá fora. Tava lá embaixo, lá. Foi embora. Ah, que burro. Não acredito, não. É, eu tava aqui conversando com o vizinho aqui da frente. Viu nós no meio da rua, ele foi embora. Mentira. Jura? Mas ele recebeu o dinheiro também. Quem? Ele tava onde? Lá embaixo, lá perto da esquina. Ah, eu vou te levar lá. Gente, eu vou sair da live, gente. Eu vou levar minha mãe lá, daqui a pouco eu volto. Oi? Não sei, mãe. Gente, eu vou sair, gente. Eu vou levar minha mãe lá. Os inimigos. Vamos lá que eu vou te levar lá. De batalha em 5 segundos. Gente, eu vou sair agora porque eu vou ter que levar minha mãe lá no hospital, gente. Meu pai tá no hospital. Eu tenho que levar lá o carregador pra ele. Acho que eu vou levar a banca na conta do Marcelo. Acho que uns 2 dias de banca. Mas é isso, gente. Volto daqui a pouco, tá? Vamos lá. Gente, eu já volto. Talvez eu volte na live de RP, não sei ainda. Mas é isso, gente. Beijo, desculpa, tá? Mas eu preciso ir lá, gente.